Penitele processa una jovem na Insanulo, ba Ministério Público, tamba cria conflito e a Manatuto Vila. Confronto entre jovem Sira e o município Manatuto Vilané acontece em Aloron Rua Nulo Racing Rua, Fulan Fevereiro Tinané, onde resulta jovem em rua Retancané. Nesse confronto, né, Polícia Nacional Timor-Leste detém jovem na Insanulo, Hanessa autor ba caso assalta Maluné. Comandante Penitele Município Manatuto, Superintendente Umbelina dos Santos, SATT, autor na Insanurune, apresenta ona para o Ministério Público, Rodihalo, processo. Suspeito hirak, né? Tu ir, dados na mesma guerra, mais ou menos, bele di hang na Insanuru hanesa nai dene maka ami ami iha mai be anini a segre duni ne identifikasaun sira ami la bele dehan sai hanai mai be anini a siran be maka ami agora ada dau lama prosesu tu identifikasaun idene foi mana Insanuru mai be kari siran ne maka ide ide ko sai siran ya Sira nebe maki volvemos defende ba sira ba proceso depois maka atu hira hira ne ba iha ministério público depois de proceso maki tabele hatene ou sira maka tene eliu aí ministério público ne proceso continuação o se grupo hira kne te desconfia ka ta grupo balon ho se arte 22 no balon ho se 80 mai be si dau ka indica la los tamba e te sei tau hela ba iha suspeito e te tabele fo sai ka ta grupo de ne mai be Hanessa ita desconfia kata suspeito sirak ne envolve ia grupo hirak ne. Umbelina hatutang, confronto entre jovem sirane considera perturba ordem público, tamba resulta na rua Retancanek, hori transfere queiras para o Hospital Nacional Guido Valadares, hori halo tratamento, mai be, de dar ne jovem em rua ne parte segurança entrega ona ba família, tamba condição recupera ona. Comandante Penitele Município Manatuto Bolona Liderança Comunitária, no Liderança Arte Marciais PSAT no IQS, usi Município Manatuto Vila, onde foi chamada atenção a tu prevene conflito. Equipa Cobertura, GMN.